Galera, eu tô passando aqui no início do vídeo pra falar pra vocês que o ganhador do sorteio, que eu sorteei minha conta da Arena 11, que eu não usava mais, foi o Bruno Espíndolo. Mas é isso, galera. Se você gostar, deixe seu like, vai ajudar muito na divulgação do vídeo. Eu vou querer postar mais vídeos como esses. E se inscreva no canal. Fiquem com o vídeo. Bad like a boom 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 boom. Caralho, o maluco é brabo. Porra. Oi. Oi. Eu sou um merda mesmo.